Oi, gente, o que eu desenhar eu vou virar. Eu vou desenhar o Locks então, tá bom? Aqui o Locks. E vou colocar a minha gravata. A minha gravata aqui. E vou também colocar o meu cachorrinho Loquinho no ônibus. Loquinho aqui, Loquinho, cachorrinho. Aqui. Agora eu vou virar o cachorrinho Loquinho. E vou virar o Locks. Virei, viu? Que coisa é essa? Ficou igualzinho, né, gente? Igualzinho, né? Ficou parecendo eu de verdade, não ficou parecendo eu, não ficou parecendo? Eu virei o Loquinho, agora eu tô aqui. Locks, cadê o cabelo? Todo mundo vira você desenho, Nick, vira você desenho, tá bom? Um por um, tá bom? Tá bom. Eita, calma aí. Gente, essa é a Nick sem desenho, e agora a Nick vai fazer com desenho, tá bom? Com desenho, tá bom? Um por um, tá bom? Pode ir desenhando, vai. Eita, peraí então. Vai, Nick, vira! Vira com desenho! Não, deixa alguém fazer primeiro. Esse aqui fui eu. Ô, gente, enquanto a Nick faz, eu vou virar uma outra coisa. Eu vou apagar o Locks. Eu vou virar um avião a jato. Fica só olhando. A asa do avião. E aqui agora tem outra asa do avião. Viu? Aqui. Aí eu vou colocar agora também a parte aqui. E eu vou colocar até o piloto. Aqui o piloto. Aqui o piloto dirigindo o avião. Viu? E agora eu vou virar. Vou virar o avião agora. Virei. Vai, vira. Não, você só falou isso porque você tá com inveja no meu avião, mandinha. Não tá, não. Tá bom, você não gostou do avião, agora então eu vou virar um carro. Um carro. Um carro? Eu vou virar um carro, tá bom? Tem que ser um carro bonito. Vou fazer um carro bonito, olha aqui. Eu vou Vai fazer... ser qual cor? Eu vou fazer um carro em 3D. Quer ver? Fazendo um... 3D? É. Ah. 3D. Aqui, gente, um carro em 3D, tá bom? Tá bom? Tá bom. Eu só vou fazer a frente do carro, tá bom? É aqui o carro. É que tem a janela do carro. Aí que tem uma outra janela do carro aqui, uma outra janela, tá vendo? Aí que tem a janela do carro. Aí que tem a frente do carro. A frente do carro vai ser vermelha. E o carro vai ter uma coisa muito forte aqui na frente. Aqui, a grade. Uma grade no carro. Tá vendo aqui a grade? Aham. É, uhum. Não tá vendo que eu ainda não coloquei a mandinha? Eu tô vendo. Não. Aqui, ó. Tá vendo aqui. Pronto, gente, o meu carro. Aí tem aqui a maçaneta da porta do carro. Gente, olha o meu carro agora! Eita! Faz a frente! Tá... Pode ir do meu carro! Tá quebrado o carro! Tá, não! Tá mesmo! Tá bom, tá, então sim. Agora eu vou fazer um carro que é um carro inteiro, tá bom? Um carro inteiro, tá bom? Tá bom! Agora eu vou virar um carro inteiro, gente, que eu sou olhando agora. Aí vem cá assim. Aí tem uma roda. Aí tem a outra roda. É. Aí tem aqui agora o coisa aqui. É. Aí tem aqui a porta, né? Tem aqui a porta do carro assim. É. Aí aqui tem a porta do carro. Aí aqui tem uma roda. Aí aqui tem outra roda. Viu? E aqui tem eu. Tem eu aqui dirigindo. Agora vai ficar o carro inteiro, gente. Bip, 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 bip. Tem uma pessoa no carro. Nath, agora desenha você, Nath. Você! Eu? Ah, tá! É. Amandinha, mostra como tá você, Amandinha. Eu tô quase acabando, só que como coloca? Eu também tô quase acabando. Mostra como tá, Amandinha, depois termina, vai. Mostra como tá, depois termina. Olha, Amandinha! Olha a cara da Amandinha! Amandinha, gostei. Okay. Pode terminar. Tá bom. Olha a Nick! Eu gostei da Nick também, ficou igualzinho. Tem que acabar. Ficou igualzinho. Sofia, mostra como tá, depois termina. Eu não terminei. Mostra como tá e depois termina. Mostra como tá, Sofia! Mas logo já apaguei um monte. Sofia? Sofia, você por acaso é uma bola, Sofia! Eu não sei fazer, Loki. Nath, mostra como tá, depois termina, Nath. Calma, mostra como tá, vai. Tá bom. Vamos ver a Nath. Fofão, deixa um palito aqui. Vai, Nath, mostra como tá. Nath, que legal, Nath, que legal. A trambinha da Nath. Mas, gente, agora eu vou desenhar uma outra coisa que eu quero ser, uma outra coisa. Ok! Eu vou virar uma espada do Minecraft. Quero ver! Quer ver eu virar uma espada do Minecraft, eu? Sim, eu quero! Eu vou virar uma espada do Minecraft, gente. Eu vou virar, tá bom? Fica só olhando. Tá bom! Fica só olhando eu virando uma espada do Minecraft, tá bom? Quero ver! Espada do Minecraft, vou virar. É, faz assim, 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 assim.
E tem que fazer os blocos, né? Os blocos, né? É! Vai assim. Gente, vai ficar legal, tá bom? Tá bom! Assim. A gente, às vezes eu falar se tá aparecendo, tá bom? Tá! Assim. Aqui, gente, ficou parecendo a espada do Minecraft? Não! Não! Ficou parecendo um pouquinho. Nem um pouquinho, só não. Só um pouco. Nem um pouquinho. Ó, gente, vamos fazer assim. Cada um coloca uma coisa. Uma pessoa pode ser o céu, outra pessoa pode ser o chão, outra pessoa pode ser a grama e outra pessoa pode ser o touro. Olha, gente, olha que a Nick terminou, né? Olha a Nick. É. Eu gostei. Ficou legal a Nick, né? Ficou legal a Nick aqui. Gostei. Amandinha, mostra como é que tá, Amandinha. Tá bom, falta só o olho. Mostra como é que tá, Amandinha. Tá errado. Mostra como é que tá, Amandinha. Cadê a boca, Betinha, a boca? Tá bom, vamos ver como é que tá. Enquanto vocês falam isso, gente, eu vou escolher o que eu vou ser, tá bom? Tá bom. Eu vou ser o chão, tá bom? Eu vou ser a casa. O céu. O céu, a Sofia vai ser o céu. Eu vou ser a casa. A Amandinha vai ser a casa. Mas primeiro termina o personagem de eu você, tá bom? Eu vou ser a árvore. A árvore. Nath, você vai ser o quê, Nath? Uhum, O chão? Eu sou o chão. Então, é a nuvem. A nuvem, tá bom, Nath. Você vai ser a nuvem, tá bom? Quem vai ser o sol? O sol vai ser eu. A sol é a Sofia, tá bom? Gente, eu já terminei, eu sou o chão aqui, sou o chão, tá bom? Sou o chão, é penso. Mas já? É porque ser o chão é fácil, né, Amandinha? É que o chão. Aqui eu sou o chão. Amandinha! Olha o chão! Você terminou, Amandinha? Terminou? Ai, que Amandinha. Essa daqui foi a Nick, Olha o meu! Olha a Sofia! Eu não sei desenhar bem. Olha lá, Sofia! Ai, Sofia! E aqui a Nath. Nath, você não pintou, Nath! Tá bom, gente. Eu sou o chão. A Nath é a nuvem. A Sofia é o... A Nick é a árvore, a Sofia é o sol. E a Amandinha é o touro! O touro! Vamos, tá bom. Você vai ser o quê, Amandinha? O quê? Árvore, né, Amandinha? É árvore! Tá bom, eu sou o chão. Árvore! Não, tá bom, Amandinha. Então você vai ser... Quem falou árvore primeiro? Eu falei árvore. Tá bom, a Nick falou árvore primeiro. Amandinha vai ser... Escolhe outra, Amandinha. Eu vou ser... A casa, Amandinha, a casa! A Amandinha confundiu. Tá bom, a gente vai terminar e quando terminar, a gente volta! E olha, a Sofia já terminou e virou o sol. Ah, a Nath virou a nuvem. Acabei! Acabou, a Amandinha. Acabou. Acabei! Já! Ô, gente, eu só vou pintar o chão, que eu esqueci de pintar o chão, né? Verdade. Eu sou o chão. E tô pintando, já tô acabando. Já terminou, né? Já terminou? Eu tô terminando de pintar, rapidinho. Tô terminando aqui o chão. Eu sou o chão. Vai ficar muito legal, gente. A gente vai fazer um lugar legal, né? Isso. É. Aqui o lugar legal. A gente põe assim, assim, assim. E agora, assim, um pouco do chão, assim. Um pouco do chão, assim. Um pouco do chão, assim. Eu sou o chão. Aqui o chão. O chão sou eu. Viu? Aplicar. Pronto, agora. Ai, agora eu sou o chão. Vai, Amandinha, põe a casa em cima do chão. Vai, Amandinha, casa. Tá bom. Aí, Nath, você fica perto do sol, tá bom? Porque você é a nuvem, tá bom? Sim. E Sofia, você fica perto do sol, tá, Sofia? Perto da nuvem, tá? Isso, vai. Isso. Aí, Sofia fica ali. Aí, Nath, fica atrás da Sofia. Vai, atrás da Sofia. Atrás, aqui. Amandinha, fica um pouco pro lado, senão vai sobrar espaço pra árvore, né, Amandinha? Não vai sobrar espaço pra árvore. Tá bom. Isso. Aí, ficou legal. Agora, Nikê! Vem plantar a árvore, Nikê! Nikê! A árvore! Aqui, Nikê, vem cá. Calma. Planta a árvore lá da casa, vai, Nikê. Do lado! Do lado da casa, vai. Assim? Isso. Pera. Do lado da casa. Não, do lado direito. Do lado. Lado direito. Isso, do lado direito, isso. O céu? Oh, a nuvem. Nuvem, fica um pouco pra direita, vai. Direita? Ah.
Pra esquerda, pra esquerda. Vai pro outro lado, vai pra esquerda. Isso, assim, pra esquerda, vai. Mais, mais pra esquerda. Vai, nuvem! Vai, nuvem! Chega mais pra frente, nuvem. Mais pra frente, vai. Mais pra frente. Mais pra esquerda, nuvem. Mais pra esquerda, vai. Agora, sol, fica um pouco mais pra direita, sol. Pra direita, vai, sol. Direita, vai. Olha, direita! Pra direita, sol! Pro lado da árvore. Mais pro lado da árvore. Tá. Olha, gente, assim ficou o nosso cenário. Agora, só o sol dá um passinho pra frente. Tá bom. Aqui, mais um passinho pra frente. Mais um passinho pra frente, sol. Olha, gente, que bonito que ficou! Ficou legal, né? Sim! E gostei.